catch me if I fall. Bom dia, meus amores. Hoje chegou o dia de comprar a cama baú. Estou muito ansiosa de estar aqui comigo. Bom dia, tudo bom? Como é que vocês estão, gente? Já deixa o like se vocês gostam desse tipo de vídeo. Eu estou muito ansiosa. Eu já fui em várias lojas procurando preço, tá? Eu tava achando no valor de 2.100, 2.200. A loja mais barata que eu já achei foi 2.000 fechado. Não achei menos que isso. Eu falo 2.000 é o colchão com a cama, tá? Porque se for só a cama, fica barato. Só que eu não tenho colchão. Então é mais fácil comprar o colchão e a cama logo. Enfim, aí ficam os 2.100, 2.200. Mas com choro, né? Talvez chegar o 2.000. É, porque vamos, eu vou pagar uma chorada lá. E aí, gente, outra coisa. O mais barato que eu achei foi 2.000, né? Aí, só que ele tava vendo que tava muito simples. Eu já vi mais de qualidade. Então, é mais fácil pegar um de qualidade. Por 100 ou 200 reais, é melhor pegar um de qualidade, né? É porque assim, o que ela viu de 2.100, ele tava meio com esse negocinho meio, né? Uhum. Enfim, a gente já achou melhores, né? Com mais qualidade. E é melhor a gente pegar com mais qualidade. Mas eu gostei muito daquele também. Mas é isso, tô muito ansiosa. Ele tá aqui passando fio dental uma hora dessa. De manhã, em plena manhã. Agora é 8h55, tá? As lojas aqui abrem 8 horas. Eu queria ter ido mais cedo, só que agora é 8h55 e eu já tô muito adiantada. Tá tudo bem, pelo menos tá tudo bem. Não tô atrasada, nem meu dia, nem 11. É 8 horas ainda, gente, então... Eu tô indo cedo assim, sabe por quê? Porque eu quero pra entregar hoje ainda. Hoje, entendeu? Estou aqui de frente à loja, ela tá acabando de abrir. Essa loja foi a cama que eu mais gostei, a cama e o colchão. E ficou 2.200 ou foi 2.100. Tá aqui anotado, tem que ver. Mas enfim, eles estão abrindo. E o vendedor que eu falei comigo. E o vendedor. Vendedor. É o vendedor que falou comigo, ele tá chegando. Ele pediu pra me esperar ele, pra mim não falar com ninguém lá, tipo, pra ele, né? Acho que pra ganhar a comissãozinha dele. E foi ele que conversou comigo aquele dia, foi ele que me mostrou, então, né, vou esperar ele. Tá chegando já. O vendedor acabou de chegar lá, o de blusa azul, o carrinho dele. Vou pegar aqui minhas coisas, minha bolsa. A minha bolsa aqui, meu óculos. Vamos lá. Vou mostrar a cama pra vocês, gente, é que eu vou levar. Cadê ela? É uma meia cinzinha. Comprei, tá? Foi 2.100. Um colchão lá. Eu gostei muito do colchão, a cama também. Não sei se eu consegui mostrar, porque foi muito rápido. Mas olha só, gente, o papelzinho aqui, com a minha assinatura, tudo certinho. Vai chegar mais tarde. Vai chegar hoje ainda, só que mais tarde, de tarde. Agora é 9 horas. 9h30, tá? E aí eu já vou procurar os lençol. Porque eu tenho que comprar lençol pra cama, porque eu não tenho. Os meus joguei fora, tava rasgado, o outro manchou, entendeu? Então eu tô sem lençol. Então eu vou comprar lençol e cortina. Se o dinheiro der aqui, né? Que eu tenho, até que eu tenho. Mas eu vou comprar o lençol e cortina lá pro quarto da bagunça. Que vai ser agora o quarto de visita, vai mudar hoje. Eu estou à procura de um lençol xadrez, porque eu vi a foto, eu quero, tipo, me inspirar nessa foto. Eu achei essa foto muito legal, foi a única que eu gostei. Tem vários tipos de cama posta, mas essa foi a que eu mais gostei. Só que assim, eu não acho esse xadrez. Não acho, eu vou procurar hoje na van, vou no shopping, vou aqui nessa loja de novo. Nem lembro se eu fui aqui. Eu não lembro mesmo, mas vou procurar. Mas se não tiver lençol, pelo menos eu vou lá comprar cortina, porque a cortina lá do quarto de visita, a gente, tá muito feia. Vocês vão ver quando eu chegar em casa. Vou lá comprar cortina. E aí eu já aproveito e procuro se tem um lençol. O lençol xadrez.
gente, olha esse aqui, mas esse aqui é pra solteiro. E foi o mais parecido que eu vi até agora. Mas eu vou ver se tem ali o... Eu não gosto de assim com muita flor, sabe? Todo mundo tem seu gosto. Eu não gosto de com flor, não. Eu gosto ou com a cor única ou xadrez. Deixa eu ver aqui o que ela não vai me mostrar. Comprei aqui dois travesseiros e também uma cortina e o lençol com as fronhas, tá? Né, Eli? É isso aí. Agora vamos procurar de novo o lençol xadrez, porque o lençol xadrez é pro meu quarto. Isso aqui é pro quarto de visita, mas o lençol xadrez é pro meu quarto pra mim fazer cama posta, tá? A saga do lençol com xadrez. É, eu não tô achando, é muito difícil, gente. Comprar aqui o jogo xadrez, mais parecido da foto. E, gente, vocês sabem que no quarto de visita eu vou querer deixar um espelho. Ele sei que tá mais barato, R$200 o espelho aqui. Na outra loja tava 300. Então, assim, eu vou vendo várias lojas. Então, eu já vou ligar logo esse aqui, ó. É o branco. Mais em conta, né? É, olha só o valor dele: R$200. Espelho, almofada, lençol, cortina pro quarto de visita, tá? Ou ele vai descer aqui o... Vai, tenta. Pode? Sim. Eita, vai. Cuidado com o espelho. Não vai quebrar, gente. Peraí. Calma. Ah, é que eu tô gravando, eu vou desligar aqui. Tô aqui na luta de como colocar esse espelho aqui. Eu vou arredar o banco mais pra frente. Vai. Foi. Ficou assim, ó. Colocamos ali, arredamos o banco pra baixo. Outra coisa, eu comprei ele de R$200, tá? R$199,90. E agora eu vou mostrar pra vocês qual que eu ia comprar. Eu já tinha anotado que eu ia comprar ele, mas aí eu vi esse aqui mais barato e comprei logo esse. Vamos lá, agora eu vou mostrar pra vocês. Ele era R$300. Deixa eu fechar aqui o carro. Tô morrendo de fome, gente. Pelo menos já comprei tudo. E agora que é 10 horas, ó. 10:11. Meu relógio todo quebrado, meu Deus. Gente, esse buraco aqui. Meu Deus. Já fizemos tudo, né, Eli? Tudo. Já, tipo, compramos tudo. Agora só esperar. E a minha escrivaninha vai chegar hoje. Minha escrivaninha e a cama-baú. Duas coisas que vai chegar hoje lá em casa. Então, já tô indo pra casa daqui a pouco. Vou só aqui pra mostrar pra vocês o valor do espelho que eu ia comprar. O valor, só pra vocês verem a diferença. Olha só, gente. Cadê ele? Acho que tá pra cá. Aqui, era esse aqui, ó. 288. Esse que eu ia comprar. Estamos indo pra... Só comer uma coisinha pra ir pra casa. E aí é isso. Agora eu vou montar meu quarto. Montar o quarto de visita aí, né? Para quando minhas irmãs virem dormir aqui em casa. Ou a irmã do Eli. Ou a minha mãe, Pastor Igor, Juliana. Que o Pastor Igor é a esposa da Juliana, né? Que a Juliana é minha irmã, enfim. Eles são muito resenha. De vez em quando eles gostam de ficar até de madrugada lá em casa. Só que eles nunca dormiram lá, porque tipo, não tem cama, né? Agora os dois podem dormir lá. Enfim, tô muito feliz e ansiosa pra montar logo esse quarto, gente. Gente, essa aqui é a minha cama atual. A minha nova cama chegou agora, que vai ser a cama baú. Aí é claro que eu vou colocar a minha nova cama aqui no meu quarto. E essa aqui vai ser pro quarto da visita. E a minha cama acabou de chegar, então eles estão me ligando. Então eu vou liberar aqui o portão pra eles. Gente, o Eli está aqui
Ele tá me acompanhando. Ele foi lá comigo comprar cama, porque tem gente que passa a perna, né? Porque eu sou novinha, eu vou lá sozinha comprar uma cama. Mulher. Aí ele sempre vai comigo. E também ele ficou aqui comigo aqui em casa, porque eu vi dois caras aqui instalar a cama, né? Pra mim não ficar só. Aí ele sempre tá comigo, pra me acompanhar. Gente, olha isso. Aí só falta só cortar essa aqui, ó, porque ele vem de lacre, né? Tipo, pra não soltar a cama. Aí tem que cortar aqui na faca. Mas olha isso, ali, mostra aqui pra mim, grava aqui. Deixa eu ver. Gente, tá gravando já agora. Gente, olha só, na minha nova cama. Ó, cama pra um. Caraca, velho. Vou guardar minhas bagunças tudo aqui dentro. Até sapato dá pra guardar aí, né? Dá pra fazer vídeo. Arrumando, né? Não, as ceninhas pra todos de comédia. Pior, velho. Só que eu tô no amante, não tem esses vídeos. É, que se escondeu de bada. Vídeo de humor, que é do canal do Anitta. Se não tá nada comigo, não. Mas, gente, que legal, né? Que massa, velho. Essa foi a que eu mais gostei. Olha só, ele era bem sim, lacradinha, mano, aqui. Bem lacradinha. Isso que eu te falei, ó, o detalhe dela. A outra cama que ela viu não tava tão assim. Tá apaixonada. Só que aí, eu não sei se você já muda o quarto hoje, porque eu mais na frente, quero colocar meu quarto, minha cama aqui no meio, vai ser a cama posta, né? Só que ainda tá faltando muita coisa. Tá faltando as minhas almofadas, minhas novas almofadas. Tá faltando a prateleira branca que eu vou colocar aqui em cima, então... Eu acho que por enquanto vai ficar assim, é mais com o tempo que eu vou arrumar minha cama do jeito que eu quero. Que vai ser cama posta. Mas eu vou deixar a fotinha de novo pra vocês aqui, ó. Eu quero fazer assim, a minha cama posta. E então minha cama vai ficar aqui. E o guarda-roupa vai ficar daquele lado lá, entendeu? E a penteadeira vai sair daqui, vai lá pro outro quarto. Enfim, vocês vão entender agora. E agora, gente, olha só que colchão bom, novinho. Top, velho. Meu Deus. E, gente, agora eu vou arrumar outro quarto. Quarto de visita, agora eu vou... Daqui a pouco vai chegar minha escrivaninha nova, que eu comprei. Então eu tenho que deixar lá... A minha cama antiga já tá lá, né, no outro quarto. Então agora eu vou arrumar lá, bem bonitinho, colocar a cortina, colocar o lençol na cama. E já deixar o espacinho pra escrivaninha que vai chegar. Tá bom? E é isso. Cara, olha isso, gente. Ela é muito linda, gente. Meu Deus, olha. Ó dentro. Muito bonita. Dá pra colocar muita coisa aqui dentro. Sério, tô apaixonada. Ele me ajuda aqui a fechar, porque eu tô só com uma mão. Já tô fechando já. É porque eu tô só com uma mão. Eu tô gravando com o celular, né? Tô assim, gente, meu Deus. Nem tô acreditando. Gente, olha isso. Colchão novinho, novinho. Olha, a cama toda novinha. E ela é assim embaixo. Ela não tem como colocar sapato aqui embaixo. Eu gosto muito de colocar sapato aqui embaixo. Então, eu tenho que comprar uma caixa grande mais na frente e guardar os meus sapatos dentro dessa caixa grande. Eu acho que fica até mais organizado e fica até mais fácil de eu ver qual sapato que eu quero usar no dia. Eu vou colocar aqui dentro, ó. Tipo, uma caixa grande com os meus sapatos bem arrumadinhos assim, um do lado do outro. Dentro da caixa, né? Claro, pra não sujar aqui a cama dentro. Enfim, ele tá só ali, né, ele? Ficou top, velho, tá muito... Carinha dele. Ah, gente, eu comprei... Ó, as coisas que eu comprei tá aqui. Minha cabeceira tá aqui, o espelho também que eu comprei. A cabeceira eu já tinha, tem vídeo aqui no novo no canal, tá? Que eu comprei um dia desses. Enfim, mas a cabeceira... o espelho tá assim, porque ele tá lacrado, ó. Tá com papel. Mas esse espelho vai ficar no quarto de visita, tá? Aí eu comprei aqui... Duas almofadas... Esse aqui foi o jogo xadrez que eu comprei. Foi o mais parecido que eu comprei, gente. Sério, o único parecido. E aqui foi cortina. Ó, cortina. E fronhas pra cama. Essa aqui é pra travesseiro. E essa aqui é pra cama, tá vendo? Ai, gente, tô ansiosa. Agora vamos arrumar o quarto de bagunça. Gente, o Ali já foi porque ele tem que trabalhar agora. Os dois caras também já foi porque já terminou o serviço deles, né? De instalar a cama. Agora eu tô sozinha. Agora eu vou arrumar o quarto de visita. A sala tá assim. Já mostrei pra vocês, né? Olha só o quarto de visita, gente. Eu e o Ali na hora da correria, porque os caras só ligou, né? Falando que a cama já chegou. Eu tive que tirar a minha correndo lá do quarto, do meu quarto. E colocar aqui. Coloquei assim, ó. Aí eu tenho que organizar aqui agora, varrer tudinho, ó, tá vendo? E, gente, eu só joguei a cama aqui em cima, era pra me ter jogado em cima da outra cama. Mas, enfim, o cesto de roupa, vou trocar essa cortina aqui que eu falei pra vocês, olha só a situação dela, ó. Sabe? E outra coisa, gente, aqui tá com problema de mofar. Então eu vou ter que dar um jeito nisso aqui também, ó. Só isso aí. E do outro lado também tá, tem um pouco de mofo.
tá? Porque eu tava guardando os negócios aqui, travesseiro, tipo um travesseiro, uns tapetes. Olha só esse lado aqui também, meu fô. Aí eu tenho que depois passar uma tinta, mas por enquanto vai ficar assim, gente. É, vou arrumar agora esse quarto, vou colocar aí uma musiquinha. Vou deixar essa cama aqui no canto. Ó, vou falar pra vocês de novo. A minha cama vai ficar aqui no canto. Eu vou deixar a fotinha de inspiração aí que eu peguei no Pinterest. Eu quero fazer igualzinho essa foto. A cama tá aqui. Aí tem um espelho aqui, né? Um espelho com as florzinhas. Aqui vai ficar minha penteadeira. E aqui vai ficar minha escrivaninha, que vai chegar daqui a pouco. Vai ser meu cantinho pra eu estudar, sabe? E mais na frente eu quero comprar um notebook. Então vai ficar em cima da escrivaninha. Pra eu, sei lá, editar, trabalhar, né? E estudar inglês. Vou esvaziar aqui tudo, tirar tudo, varrer, passar um pano, deixar aqui bem limpinho, tirar a cortina, aí eu venho colocando a cama lá no canto e colocando tudo bonitinho. Também tô gravando pro TikTok, então se eu não gravar pra cá é porque eu tô gravando pro TikTok, porque eu tenho que gravar assim em pé, né? Ai, gente, tô chegando ofegante. Meu Deus, tô cansada. Vou abrir aqui pra mim, pegar um vento. Porque aquela cama ali, nossa, peguei a cama e o colchão, agora tá só eu sozinha, então... Tem que trabalhar, né? Ficou assim. Quando eu encostar a cama, porque a cama vai ficar encostada aqui, tá? Na parede. Eu acho que eu vou ter que cortar ela um pouquinho, né? Tipo, até aqui, ó, mais ou menos. Porque ela tá até aqui. E a cama vai encostar, entendeu? Então eu acho que eu vou ter que cortar ela. Mas isso eu vou precisar da ajuda do Eli. E como ele não tá aqui, ele tá resolvendo os negócios da casa dos pais dele, tá trabalhando também, tá gravando pro canal dele, então não tem como. Mas olha só, gente. Agora eu vou colocar a cama, pegar aquela cama ali, ó, e colocar aqui, ó. Tô gravando pro TikTok e pro Instagram e pro Shorts daqui do YouTube, tá? Vamos lá. Pausa pra falar que acabou de chegar a minha escrivaninha, então acabei de liberar o portão. Então eles vão vir aqui agora, eu tenho que correr pra colocar a cama aqui. Aqui e eles acabaram de chegar. A gente tá numa correria, meu Deus, olha. Olha só lá, ó. Chegou agora. Gente, olha o que acabou de chegar, meu Deus, gente, minha escrivaninha, ela é assim, ó, pra eu estudar meu inglês, pra eu trabalhar, olha só como é que ela é lá, tá vendo? E é isso, eu já até comprei algumas coisas, ó, o Ali fez um vídeo bem assim,
dizendo sim pra tudo no mercado, né? Aí eu fui lá no açaí, no mercado, eu peguei cadernos, peguei caneta e ele tinha que dizer sim pra tudo, né? Então eu peguei cadernos e canetas e já vou mostrar pra vocês. Então já tenho tudo pra estudar inglês, né? Só falta o notebook, mas o notebook não é agora, mais na frente. É, eu vou trabalhar muito pra eu conseguir comprar um notebook da Apple, porque é muito caro, né? Todo mundo sabe que o notebook lá da Apple é muito caro. E eu nunca tive, então é um sonho meu de ter da Apple. Tá aqui o espelho, daqui a pouco eu vou tirar ele também, se... Gente, tô amando esse vídeo, meu Deus, gente, olha como é que já tá ficando. Aí falta só minha penteadeira aqui, ó. Agora eu tô colocando aqui, tirando esse... Como é que é o nome disso aqui? Almofada. Almofada, coloquei aqui, ó, o pano na almofada, tá? A fronha, que se fala. Nossa, ela é bem gordinha, né? Eu achei muito transparente, né, gente, esse aqui, mas vai ficar assim mesmo. Mas, ó, de longe... E longe tá ok, mas se você chega de perto, dá pra ver que ele é bem transparente, tá? Mas é isso, tô muito feliz, meu Deus, gente, meu coração. Ai, gente, obrigada, gente. É porque é por causa de vocês que eu tô conseguindo isso aqui, é por causa de vocês. Assim, eu tô achando as paredes que tem uns rastrinhos, né, que eu deixei aí. Enfim, é, aqui, por isso que eu comprei esse aqui, ó, pra colocar ali em cima, vai ficar muito lindo. E também, é, no dia que o Eli fez dizendo assim pra tudo, eu peguei essas coisas aqui, ó, pra eu colocar justamente aqui em cima, vai ficar bem bonitinho. Tipo assim, ó, a mais na frente eu vou comprar um notebook, né, eu não tenho ainda notebook, mas aí minhas coisinhas... Aí falta só comprar, tipo, um pote pra mim colocar um monte de canetas. E que nem aqueles do Pinterest. Ó, olha só, gente. Que legal. Sério. Isso aqui pra enfeitar aqui no canto. Ó, deixa tipo assim, ó. Olha aqui como é que ele é. Pra quem não viu no vídeo, ele é tipo uma caixa pra você guardar coisas. E ele é de enfeite. Você pode colocar assim. Aí tem o grande, o médio... Ó, o médio também é uma caixa. Oxe, já sujou aqui, ó. Enfim, o médio também é uma caixa. Todos são, né? Eu gosto de deixar assim, intercalando assim, né? Ó, gente, que tudo. E esse assim. Pera, se é assim, é. Isso. Aí coloca a plantinha aqui. Ficou muito lindo. E olha aqui, olha o que tem aqui dentro dessa caixa. Alguns enfeites pra eu colocar aqui depois, ó,
Gente, eu pensei tudo isso antes, viu? Vou lá pegar a grade. Olha só o que eu comprei na Shein. Comprei esses dois quadros. Só que esses dois quadros aqui é pro meu quarto. É pro meu quarto mesmo. Esse aqui é só o quarto de visita, tá? O meu quarto vai ter vídeos que eu vou transformar ele. Ele ainda tá daquele jeito, mas eu vou arrumar tudo ele. Enfim, o foco aqui é o quarto de visita. Eu posso colocar aqui a grade, tá vendo? Vai ficar tipo assim, a grade. Aí meu notebook aqui. Minhas coisas pra mim estudar. Eu posso colocar umas fotinhas, minhas metas, o que eu quero pra minha vida. Viagens que eu quero fazer, tipo, colocar fotinhas aqui, sabe? Aí tem os pregadores, que eu também comprei na Shein, ó. Tá escuro aqui, mas, ó, os pregadores. Gente, eu vou abrir essa janela, tá muito escuro, né? Ó, deixar aberto mesmo pra pegar. Ó, o céu, como é que tá? Gente, esse quarto é muito mais claro do que o outro. Se vocês verem a diferença, ó, nossa, daqui a pouco eu mostro. Mas enfim, tá ficando assim, diário de reforma, de mudança. Aí tem os pisca-pisca, que ele é tipo um pisca-pisca pregador. Ele também serve pra pregar as fotos assim, ó, entendeu? Ó. Muito legal, gente. Eu juro, viu, duas seguidoras aqui pedindo autógrafo. Eu vou ter que escrever aqui no papelzinho o meu nome pra elas. Eu vou aproveitar, ó, e já inaugurar o livro. Vou abrir aqui uma folha pra eu escrever aqui meu nome. Dá uma pausa agora pro meu celular carregar. Olha como é que tá ficando bem bonitinho, gente. De vez em quando eu enjoado no meu quarto, eu vou dormir bem aqui, entendeu? No off, sem gravar. Tô brincando. Mas é verdade. Gente, outra coisa. No meu quarto, como eu quero fazer igual essa foto aqui, precisa de uma prateleira lá em cima, aquela coisa branca. Eu não tenho, tá? Então, eu vou fazer, por enquanto, igual essa foto aqui. Tá vendo? Que ela tem um cobertor cinza em cima, ela tem uma almofada de nó em cima cinza também, que vai até combinar com o meu lençol, porque eu não achei a almofada de nó preta, só tem cinza e marrom. Eu sei a loja onde tem cinza. Então eu quero me inspirar nessa foto aqui, entendeu? Que tem a almofada de nó, tem os quadrinhos em cima, só que eu não sei se eu compro agora, porque isso é tudo com calma, mas nesse vídeo é nesse quarto aqui, entendeu? Aí, quando eu for arrumar outro quarto, é em outro vídeo. Porque, gente, esse vídeo já vai ficar muito grande. Eu ainda tenho muita coisa pra fazer aqui nesse quarto. Eu tenho que trazer a penteadeira pra cá. Então, assim, muita coisa. Aí, eu vou tentar arrumar o meu quarto hoje ainda, só que em outro vídeo, entendeu? Aí eu vou ter que sair, tenho que sair de carro sozinha lá na minha antiga cidade, perto da minha mãe, sabe? E vou atrás dessa almofada de nó. E é isso, vai ficar lindo, gente. Nossa, tô muito ansiosa pros próximos vídeos, meu Deus. Do quarto da visita ficou assim. Aí vocês vão falar, gente, mas por que você não usa esse quarto? Gente, eu posso usar também, tipo, é meu, entendeu? Vai ficar aí pra quando alguém quiser vir dormir, mas é meu, tudo é meu, graças a Deus, é minha casinha, então se eu quiser dormir aqui um dia, eu posso dormir, se eu quiser gravar pro canal, eu posso gravar também. Tudo é nosso, entendeu? Mas assim, especificamente pra quando minhas irmãs virem quiser dormir aqui, porque não tinha, né, lugar pra elas dormir, só o sofá. Não tinha como ninguém vir pra casa, sabe? Mas é isso. Eu organizei do meu jeitinho. Ficou muito minha cara. Eu me inspirei na foto que eu vou deixar aí pra vocês. Vocês já viram, né? Me inspirei nessa foto. Até o espelho eu fiz praticamente igual, né? Mas eu gostei muito. Aí só tá faltando agora o notebook que um dia eu vou comprar. Se Deus quiser, eu tenho fé em Deus. O notebook é muito caro. Mas olha o tanto de coisa que eu já comprei, né, gente? Então,
eu vou conseguir o notebook, a gente tem que pensar que a gente vai conseguir. E é isso. Tudo no tempo de Deus, tudo aos poucos, nada tipo, entendeu? Mas eu tô muito feliz que eu comprei a minha cama. É, vou gravar outro vídeo eu arrumando lá o meu quarto, esse aqui é só, né? Enfim, ficou assim, ó, a escrivaninha. Já mostrei em detalhes, olha só o avião, gente, que eu peguei para eu tentar encaixar ele aqui em algum canto, sabe? Ah, e outra coisa, a minha mala vai ficar aqui. Vocês vão falar, ué, por que você não guarda na cama baú? Porque eu quero que ela fique à mostra, pra toda vez que eu não vim aqui, eu ver a mala e me dá mais vontade de viajar. Porque esse ano, o meu foco é só viagem, graças a Deus, já que tem meu carrinho, ele tá lá, ó, quitado, já paguei todas as parcelas dele. Então agora é só viver mesmo e viajar e ajudar a minha família, né, ajudar as pessoas que eu amo. Enfim, aí eu quero que minha mala fique aqui pra toda vez eu ver ela. O avião, eu quero ver um lugar que fique legal, gente. Se eu deixar ele aqui, eu não sei se vai combinar, porque esse avião, ele é muito grande. Enfim, por enquanto vai ficar assim, né? Eu tô um pouco agoniada com as paredes, mas só dá pra ver aqui na câmera. Assim, pessoalmente, não dá pra ver. Mas eu acho que é a câmera que pega, entendeu? Aqui, ó. Tá vendo uma manchinha aqui? E é só na câmera. Gente, eu juro, porque pessoalmente não dá pra ver isso direito. E eu tô muito feliz, não vou colocar nenhum tapete, tá perfeito. Gente, que quarto perfeito, meu Deus, gente. Dá vontade de ficar aqui só aqui dentro agora. Falta só comprar uma cadeira, mas eu tenho um puff, né? Então, tá de boa o puff, vou lá pegar ele. O quarto tá assim, não quero nem mostrar porque tá simplesmente uma bagunça. Olha só a diferença de quarto. Esse aqui mais branco e esse aqui mais amarelo. Porque vocês não estão vendo pessoalmente, mas a diferença pessoalmente é surreal. Olha só meu puff que eu tinha, que eu tenho, né? Ele ficava na penteadeira, mas vou deixar aqui, ó. Pra ficar mais bonitinho. Vem aqui embaixo. Pronto, gente. Aí quando eu quiser estudar... Outra coisa, eu vi gente me perguntando, você vai estudar inglês sozinha? Não, gente. Quando eu comprar um notebook, eu vou procurar um professor particular, sabe? Pra eu estudar. E é claro que eu tenho que estudar português também, né? Porque minha dicção tá horrível. Já sei disso, né? Mas eu tenho muita vontade de conhecer a língua inglesa, né? Ai, gente, tô cansada. Mas é isso, ficou assim. Coloquei aqui... Ai, essa câmera tá escura. Tem que ficar aumentando o brilho. Agora aumentei. Coloquei aqui esse enfeite. Aqui, canetas, né? Vou deixar aqui. Canetas, dois marca-texto e esse bichinho aqui. Pra eu possa... Ah, gente, outra coisa. Esse bichinho aqui, ó. A grade. Eu falo bichinho. Essa grade aqui... É, eu vou colocar ela ali, mas não agora, porque eu não sei colocar. Eu vou pedir depois pra ele furar pra mim, sei lá, colocar, entendeu? E é isso. Aí eu deixei aqui por enquanto. Ele e os pisca-pisca lá, ó. Os pregadores lá. E os dois quadros. Esses dois quadros vai ficar no meu quarto. Mas por enquanto vai ficar assim. E a minha penteadeira. Bem bonito, né, gente? Gente, eu tô apaixonada, meu Deus. E é isso, eu amei. Comente aí se você gostou. Quarto de visita. E o meu quarto tá uma bagunça, uma zona, mas eu vou limpar tudo. Caminha nova. Gente, esse quarto vai ficar lindo ainda hoje. Então olha a bagunça que tá aqui. Vou arrumar tudo no próximo vídeo, então vocês vão acompanhar aí, tá? E é isso. E se gostou do vídeo, deixa o like, tá bom? Se não é inscrito no canal, já se inscreva aqui. Comente o que achou. Tenho certeza que essa câmera tá suja. Melhorou, tá vendo? Gente, tá muito lindo. Tá mais esse quarto aqui, ele sempre foi mais iluminado. Desde quando eu me mudei. O outro eu sempre achei mais escuro. Mas o outro é mais grande. Tipo, o meu espaço é maior. Mas, gente, olha isso, meus amores. Tá muito lindo. Sério, se vocês verem isso aqui pessoalmente, olha só. Tá muito minha cara. Comente aqui o que você achou, tá bom? Deixa o like, se inscreva. E é isso, um beijão. E até o próximo vídeo.